Me expecting to get a nice tan on holiday, but get sun poisoning instead. Realized that my forehead started to swell. Woke up the next morning with a swollen eye. Couldn't open my eye. Was still getting worse. Went for a nap and woke up to both of my eyes swollen. Cute! Both of my eyes were shut and I couldn't see anything. Never looked better. Remember to wear sun cream. Went to the airport the next day and my face started peeling. Went to A&E and looked like a chipmunk. Doutor, como é que a insolação pode afetar meus olhos? Olha só, os raios violetas provenientes do sol podem causar realmente alterações no olho. Desde a parte mais externa do olho, causar despigmentação na pele, favorecer a específicos cânceres de pele, pode também ajudar a crescer aquela pelinha por sobre a parte branca do olho, que é o pterígio. Pode causar olho seco, porque o raio ele entra em contato direto com a lágrima evapora, o olho fica seco. Pode também acelerar o processo de envelhecimento do cristalino, fazendo com que uma catarata se manifeste de maneira mais precoce. Em situações extremas, também pode atacar a parte mais de dentro do olho, lá na mácula, tá bom? Causando uma degeneração. O que é que a gente precisa, então, fazer? Usar um óculos de sol, usar um boné, usar alguma coisa que diminua a exposição dos raios ultravioletas por sobre o olho, pingar uma gotinha de colírio lubrificante e, claro, passar em consulta oftalmológica. A saúde da visão começa com prevenção. Tchau, tchau.